Imagine um banquete onde cada prato é uma oportunidade de criar conexões mais profundas e significativas. Hoje, no Analogias Atômicas, vamos explorar A Experiência da Mesa, de David Titus, um livro que revela o poder transformador de compartilhar refeições. Nossos ouvintes mais atentos sabem a importância de criar playlists temáticas para maximizar a absorção de conhecimento. Se relacionamentos e conexão são o seu foco, imagine uma playlist com episódios sobre a experiência da mesa, como fazer amigos e influenciar pessoas e networking de eficácia. Cada replay é um banquete de insights encapsulados em analogias inesquecíveis. Vamos começar nossa jornada com a premissa básica do livro. A mesa de jantar é um palco poderoso para criar e fortalecer relacionamentos. Imagine-se como um anfitrião preparando uma refeição, não apenas para alimentar corpos, mas para nutrir almas. Cada prato servido, cada brinde feito é uma peça fundamental na construção de conexões duradouras. Primeiro, precisamos entender o ambiente. Pense na disposição da mesa, no cuidado com os detalhes. Isso é como criar um ambiente acolhedor para uma conversa profunda. A iluminação suave, a música de fundo, tudo contribui para um espaço onde as pessoas se sentem confortáveis para se abrir e compartilhar. Agora, passamos para o primeiro prato, a escuta ativa. Imagine que você é um sommelier servindo um vinho perfeito para complementar cada prato. Ouvir atentamente é servir a taça certa no momento certo. Preste atenção às nuances, aos tons de voz e faça perguntas que mostrem o interesse genuíno. O segundo prato é a empatia. Assim como um chefe ajusta o tempero de acordo com o paladar dos convidados, você ajusta suas respostas e reações para mostrar que entende e valoriza a perspectiva dos outros. A empatia é um tempero secreto que torna cada refeição memorável. Seguimos para o prato principal, que é a autenticidade. Imagine que você está servindo sua especialidade, um prato que só você sabe fazer. Ser autêntico nas suas interações é como compartilhar uma receita exclusiva. E é isso que torna as suas conexões únicas e significativas. E agora chegamos à sobremesa, a reciprocidade. Assim como a sobremesa é o fechamento perfeito de uma refeição, a reciprocidade é o que solidifica a conexão. Ofereça ajuda, compartilhe recursos e mostre que você está disposto a contribuir para o bem-estar dos outros, dos que estão com você. Então, recapitulando, você aprendeu hoje como que a mesa de jantar ela pode ser uma poderosa ferramenta para criar relacionamentos profundos. Então, a escuta ativa, empatia, autenticidade, reciprocidade são os ingredientes-chave. E Analogias Atômicas é o seu guia, que ilumina o seu caminho para conexões mais significativas. E o conteúdo de hoje foi produzido por Resumo Cast Ventures. E convidamos você a continuar escutando mais episódios para deixar o seu cérebro mais ágil, inteligente e rápido. E se você quiser seguir a sua intuição e entrar no nosso ecossistema, visite resumocast.com.br. Até a próxima! E que cada refeição seja uma oportunidade para fortalecer os seus relacionamentos. Até mais!